Pedindo tá bonito, ó. Carregado. Tô faltando um tempo pra eu vim para dar umas catadas, ó. Tem vários, mas esse aqui tá bonito. Esse, aquele outro lá. Mas tá precisando, eu vim aqui para dar uma catada nele. Catei uns ontem, larguei aqui. Não sei o que houve. Aí tudo aqui em cima. Os outros pés. Arranquei uns 4 pés ali. Esse aqui secou. Tava bom, agora secou. Sei o que houve nele. Tava todo bonitinho, agora secou. Como não sei. Estão correndo. Eu acho que subiu hoje para meter cimento ali.